Tem uma confecção de roupas, tem loja e já participou da organização de vários desfiles na cidade. No Prosa Mansa, Celso Machado proseia com Heloísa Fernandes. Olá, este nosso Prosa Mansa de hoje vai ser muito social. Quem está conosco aqui, é Heloísa Helena Fernandes. Luísa, fala um pouquinho dessa família maravilhosa sua, que tem médico, dentista, cardiologista, tem diferentes segmentos de Uberlândia representado por ela. Olha, é, bom, são dois são dois lados, né? A parte do meu pai, do Val Fernandes, papai tinha filho de ferrinho, e era uma pessoa assim muito conhecida, porque é... Papai sempre gostou muito e, e além de cozinhar muito bem, nós tivemos vários. Ele teve vários empreendimentos aqui. Por exemplo, o Hotel Presidente, quando foi inaugurado, ele, nós era papai era dono do, do bar e do restaurante. O bar não existe mais, que era embaixo, né? E depois a gente, ele uma bom, bons anos ele, ele se responsabilizou pelo Berlândia Clube. pelo restaurante e tudo. Então, naquela época, o parece assim. Bar também. É, mas foi depois. Mas o, o canjubá, o papai não teve influência, não. É, lá no Bernardia Clube, a gente chegou a fazer festas de casamento e tal para mil pessoas. Então, hoje em dia, isso é praticamente quase inviável, né? E o mais interessante é que, naquela época, não havia o é, um material humano. Então, todo mundo fazia. Eu comecei a fazer bolos e tortas com 12 anos. que quando havia uma festa maior, a família inteira se envolvia na história. E, então, essa é a parte de Fernandes, que é a parte do papai. E depois do, da parte da mamãe, é, vem do meu avô, que era bastante conhecido, Aparecido Álvares, que foi dono do Grande Hotel Central. O Grande Saldosa Hotel Central. Saudosa memória. E, o hotel e ele. E, com certeza. E a sua avó que cozinhava. Nossa é, Senhora. A minha avó, ela faleceu. A minha avó se chamava Helena, que é a mãe da mamãe. E ela faleceu muito jovem. Ela faleceu com 38, 39 anos. E já, então ela deixou cinco filhos. A mamãe, que era a mais velha, a Tia Silinha. Tio Pico, que todo mundo conhece, né? Que foi uma pessoa muito marcante, que ele era dentista e também jogava basquete muito bem. Foi quando o Berlândia começou a despontar para o esporte, inclusive nacional. Ele é, tinha um talento esportivo estranho. Muito, muito. Ele era muito carismático, né? Tio Pico. Tinha, uh, tinha o tio Pedro, que uma época trabalhou, uh, ele era cozinheiro do, do Cachubacão Tricuba. A família toda cozinha bem, todo mundo é bom de cozinha. E o tio Tito, que faleceu muito jovem. Então, desse segmento do, do Álvares, né, que aparecido é Álvares, que é onde o hotel, o grande hotel central ficava, onde hoje é o Bretas, ali na Praça do Fonseca. E eu praticamente nasci lá. E eu me lembro muito de ficar sentada naquelas escadarias ali do hotel que dão de frente para o piruna que foi plantado pelo Oscar. Seu, Oscar, seu Oscar, que meu avô ajudou. A plantar aquela árvore eu ficava batendo a perninha era muito pequena, é uma das poucas coisas que eu me lembro. E quando você começou a dedicar a eventos profissionalmente? Olha, profiss... na realidade eu comecei muito jovem, eu comecei a desfilar com 12 anos, né? Com 14 anos. E com 14 anos eu já tinha a altura que eu tenho hoje e tudo, e a gente fazia muitos. É, é, os eventos que havia eram sempre desfiles beneficentes do Lions e do Rotary. E muitas vezes era lá na casa do seu Gerardo Meglorin. Eu tenho fotos, muitas fotos lá daqueles desfiles e eu acho muito interessante que muitas vezes a pessoa liga essa coisa da moda, do social, da beleza, de uma mulher que tem um diferencial né, pela altura e pela aparência física, apenas a parte estética. Mas eu acho que é muito mais interessante a parte do social e da solidariedade. Então, quase todos os eventos que eu já participei na minha vida, desde aquela época, né, que eu não era profissional, eu apenas oscilava, é, são ligados à solidariedade. Eu fiz história. No, na faculdade de Filosofia, Ciências e Letras. letras. Havia UFO a já, Ilar. mas. É, com a irmã lá, yeah, mas irmã era pago. Délcio. E a, a irmã dela, <laughs> né? Isso, isso. Eu me formei lá e já no primeiro mês de faculdade eu fui convidada para dar aula. Eu havia feito, eu vim do Colégio Estadual e também havia uma rixa muito grande, né? É. Do pessoal do Colégio Estadual. Com o liceu. Que era meio tipo pobre e principalmente o Liceu e o Colégio das Irmãs. É. Era a elite da cidade, é. que era a maioria das minhas amigas. Era é, elite feminina. Sim, porque era é. só feminina, né? E foi uma época muito, muito, muito interessante. Conta pra gente o que, que, que você sente quando você vai no Berlândia Clube? Muita hoje? tristeza. Principal. Embaixo ainda tá razoável, né? Que é aquele no Salão Nobre, aquela escadaria linda, que é um espaço marcante na minha vida, né? Eu tenho foto de, de carnaval lá que eu tinha sete anos, seis anos, sete anos, sete, oito anos. Você acredita que seja difícil de recuperar o Berlândia Clube? Porque uma beleza igual àquela que nós estamos falando, que ainda está preservada, né? o que é, a é bonito cidade, no né? Berlândia Clube é que mesmo não tendo a manutenção adequada, ele ainda tem a imponência dele, né? Eu acho que falta boa vontade. Sabe, eu acho que falta interesse. Nós temos grandes empresas em Uberlândia, inclusive empresas multinacionais. E eu acho que é um caso de se pensar mesmo. Quem sabe, talvez, uma, através da Secretaria de Cultura. Porque aqui é a cultura da cidade, é. né? Eu tenho, por exemplo, como eu, tenho, eu, como eu sou historiadora, eu tenho um acervo de, de fotos e coisas. Então eu tenho fotos desde criança. Heloísa, e como está a sua vida hoje? Olha, atualmente eu trabalho, eu sou empresária de moda, continuo sempre ligada à moda, eu tenho uma loja. E da parte de eventos, eu tenho uma parceria muito interessante com o Praia Clube. Então eu já fiz alguns eventos grandes lá, a gente já fez festa para 3 mil pessoas. Que eu faz, fiz o cerimonial e na época a gente usou aqueles bairros tropicais de, belíssimos, né? E do que, que você tem mais orgulho na sua vida? Do meu filho. E como que você vê o Berlândio hoje? Eu acho que o Berlândia cresceu muito, é né? uma cidade que, que, como você disse, ela já tinha esse pulso empreendedor, né? já, já, já começou com a cidade. Mas eu, o Berlândia, hoje em dia, é um ícone, é né? uma referência. A gente tem coisas aqui que são referências até mundiais. Né? Então, tem a parte, a parte de logística, né? a localização geográfica, que deu realmente o um mote para que a cidade se desenvolvesse, a capital de logística, que eu saiba da América do Sul, não sei se, se tem mais coisas. E isso fez aparecer grandes grandes empresas que foram impulsionando a cidade. Tivemos homens públicos também que, que compraram a ideia e fizeram com que a cidade se desenvolvesse. Então, eu acho que o Verlande. Temos agora, por exemplo, eu gosto muito de esporte, sempre gostei muito, apesar que eu acabei não sendo uma atleta, mesmo com a altura que eu tenho. Ah, sabe o que eu jogava bem? Boliche. Nossa! Era boa de boliche. Boliche e, e, e carimbada no Colégio Estadual. Carimbada, capaz, nem, nem lembro, é queimada, né? carimbada é capaz ninguém nem lembra. É queimada, né? Carimbada, né? Nossa, a gente machucava até aquilo. É. É, eu era assim adolescente e era lá no museu, né? Eu estudava no museu naquela época. Mas. É, tem, então eu acho que o Berlândia cresceu muito pela localização geográfica e também pelo pulso dos, das pessoas que, que, que eram prefeitos e pessoas ligadas à política da cidade que fizeram com que essa cidade crescesse. E hoje em dia também nós temos. Uma outra coisa, como eu disse que eu gosto muito de esportes, nós temos o time de vôlei do praia clube né? Eu amo, sou assim, é, da, da, da Tiete mesmo, desde que começou. E é uma coisa que. Foi uma coisa fantástica. Uma das coisas emocionantes que me emocionaram, eu muitas vezes me emociono com coisas que as pessoas não percebem. Talvez pela visão que você tem um pouco mais global. Eu me lembro quando eu entrei agora no final do ano, na. na Lá no, no Sabiazinho, que foi a, a final do, do jogo de vôlei, né? E que o Berlândia ganhou. Gente, foi uma coisa tão linda. Aquele, aquele enorme, eu não me lembro, devia ter umas 6 mil pessoas lá, estava lotado. E aquele monte de, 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 de. as pessoas todas de camisetas amarelas, né? Que é do patrocinador, que é Dentil. Aí está a prova do empreendedorismo da cidade, né? É. Eles apostam na, na, na história e, e, a, e o praia abraça lá, oferece todas as condições. Olha, foi muito emocionante muito emocionante. Eu me lembro que eu sentei do lado da torcida do Osasco, né? É. Que era azul, e começou muito conversadeira, ficava assim conversando com as pessoas, eles também estavam impressionados. Sabe? Da pujança daquele coisa e aquela gritaria e... Nossa, aquilo foi... Em termos de esporte eu acho que foi a coisa mais interessante que eu já vi na minha vida. Foi aquele jogo de vôlei. Tomara que esse ano tenhamos outro, né? Heloísa, <laughs> <Luiza, risos> muito obrigado. Nós agradeço. vamos parando por aqui porque senão a gente não para nem começar. Mas eu vou querer depois. Eu vou pegar as fotografias também. Ah, tá? será um prazer. Estão disponíveis. Muito obrigado. obrigado. Eu que agradeço. Até a próxima. thank you